Não, ele acusou a Lava Jato de corrupção. Só isso. Só isso. Só isso. Com essas palavras de marginal. À margem da lei, entenda-se. Essa é a definição. Quem é marginal está à margem da lei. Com palavras que se fala num botequim. Que é o Supremo Tribunal Federal. Quer dizer, é inacreditável. Nós temos que dar um basta a Gilmar Mendes. E o basta, o professor Modesto Carvalhoso entrou com pedido de impeachment no Senado. Eu não sei onde está esse pedido, se precisa assinar, tal. Eu assinaria. E não dá mais para continuar. Chegou um negócio intolerável. As falas, ele nem ouve os outros colegas, ele vai embora. Ele vai embora, ele chega, fala, o STF é bico, é bico. Ele não trabalha, ele ficou 3 semanas em Portugal. É inaceitável, nós temos que dar um basta a isso. Sabe quantos funcionários tem por ministro no STF? 222. Nós temos que falar que tem que parar isso, não tem condições. Não há Suprema Corte no mundo com o número de funcionários que tem o STF brasileiro. Não há no mundo, né? Então, e não há no mundo uma Suprema Corte que funcione como o STF brasileiro. Estou falando em país democrático. Um homem como esse, Gilmar Mendes, falar o que fala e passar impune... Ele não pode decidir o meu, o seu, o nosso destino. É necessário dar um basta constitucional. Né? A coisa vai indo, isso não pode continuar. Ele disse assim, expressões de Gilmar Mendes, a corrupção já entrou na Lava Jato, expressão dele. Aí eu responderia como Joaquim Barbosa fez em 2009 a Gilmar Mendes. Vossa Excelência está destruindo a justiça deste país. Sai à rua, ministro Gilmar. Faça o que eu faço. Vossa Excelência não está na rua, está na mídia destruindo a credibilidade do judiciário brasileiro. Nesse caso, faço minhas palavras do Joaquim Barbosa. Vossa Excelência está destruindo a credibilidade do judiciário brasileiro. É isso. Agora alguém tem de dar um basta. Isso não é possível que ele continue fazendo sistematicamente. Quando a palavra vai para ele, ele começa a discursar. Ele esquece o voto. Voto que ele não produziu, que foram seus assessores, os juízes auxiliares, que ele não trabalha. Eu desafio que ele mostre que horas ele entra no Supremo e que horas ele sai. Que ele pegue um mês, entrada e saída, entrada e saída. É possível demonstrar que ele não trabalhou. Você pega 30 dias. Ele não tem horário de chegar, horário de sair da casa da mãe. Nas sessões plenário, observem vocês, a TV Justiça, né? Observe, a cadeira dele geralmente está vazia durante toda a sessão. Não é possível. Nós somos o quê? Cordeirinhos, bananas, aqui é um bananal, como dizia antigamente uma certa pessoa. Eu acho que o Brasil é um bananal, porque não há no mundo um espetáculo tão absurdo como esse. Então, o senhor Modesto Carvalhoso tem toda a razão. Entrou com o pedido de impeachment dizendo, vai dar alguma coisa? Você acha que vai dar? É uma questão, claro, é marcar a posição, e eu apoio. Mas o Senado, nós sabemos, são 81 senadores, grande poder, são enrascados com a justiça. E depende da boa vontade. E o Gilmar hoje é o elemento mais antirrepublicano do Brasil, que ele coordena todas as ações contra a Lava Jato. Ele sustenta, os partidos políticos no Congresso Nacional amam o Gilmar Mendes, porque sabe que ele é o instrumento. E a grande questão é o seguinte: se o executivo faz uma coisa errada, você recorre à justiça. Se o legislativo faz alguma coisa errada, você recorre à justiça. E o STF? Você vai recorrer a quem? Ao profeta Mohammed? A quem? A quem?